E aí, galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo agora com o Diego na nossa série de Cities Skylines. E bem, galera, no último episódio a gente teve um grande avanço aqui na produção industrial. A nossa produção industrial tá aumentando pra caramba. A gente já tá aqui com uma importação somente de 6.472. Já diminuiu basicamente pela metade. As exportações aqui estão subindo, então as coisas estão bem na área econômica. Além disso, a gente conseguiu aqui desbloquear o shopping luxuoso, certo? Eu dei uma olhada aqui, a gente conseguiu desbloquear o shopping luxuoso e a gente tem que construir essa bodega, certo? Aonde eu irei construir? Eu acho que eu vou construir pro lado de cá, assim, perto aqui do aeroporto. Até porque também, aqui perto do aeroporto, a gente consegue ter uma atratividade turística boa, né? Porque o aeroporto chega muito turista, né? Chega muito turista no aeroporto. Então você consegue ter um aproveitamento bacana em relação a isso. Então o que eu vou fazer é o seguinte: eu vou fazer uma rua aqui atrás, certo? Para que eu possa construir esses bagulhos aqui perto do aeroporto. Porque tá um espaço totalmente desperdiçado aqui do lado de trás do aeroporto. E esse lugar aqui é muito valioso, né? Porque, como eu disse, é muito bom para atrações turísticas. Então, construir o shopping luxuoso. Obviamente, eu vou tirar aqui o semáforo que tá aqui, que senão aqui vai ficar um inferno, porque logo depois de um cruzamento tem um semáforo, então vai ficar uma bosta o trânsito. Mas, ok. Então, temos o shopping luxuoso finalmente. Então, a única coisa que agora falta pra gente ter o colisor de Hadrons é o quê? Deixa eu ver. É isso. A única coisa, galera, acho que o resto todo a gente já construiu, certo? Esse aqui é o colisor de Hadrons. Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui. Não, pera aí, tá faltando aqui também? Sim, tá faltando essa aqui, verdade. Que você precisa de construir 7 unidades de universidade. 7 universidades, cara! É muita coisa, mano, é muita coisa. Mas pelo menos eu tô precisando, né? Que vocês podem observar que eu realmente estou precisando de universidade. Então não vai ser totalmente desperdiçado. Bem, então eu vou construir um pouco aqui de universidade, galera. Eu vou construir aqui uma universidade aqui, certo? Eu já tenho uma, duas, três, quatro, então. Falta só três, né, cara? O problema é que universidades são caras, moleque. São muito caras. E acaba que construir 7 universidades não é um negócio tão barato assim. Tá, aqui tem 5, falta mais duas, né? E eu realmente tô precisando, cara, por incrível que pareça. Mesmo tendo bastante universidade. Vou construir então outra. Eu vou tentar espalhar um pouco as universidades para não tentar ficar muito lotado o trânsito no. Porque quando você constrói uma universidade, o trânsito local perto da universidade fica muito cheio, tá ligado? Então você distribuindo melhor as universidades, acaba que você consegue ter uma distribuição melhor, né, do trânsito. Aí as coisas melhoram um bocado. Eu vou construir aqui uma avenida, certo? E eu vou aqui nessa avenida construir mais uma universidade, tá bom. Então acho que agora tem até a 7, né? Acho que agora temos a 7, né? Pera aí. Mantenha por 10 semanas. Eles sempre colocam esses bagulhos, né? Tipo assim, você constrói, mas você tem que manter, tá ligado? E isso é o que deixa a coisa difícil. Porque é fácil você colocar o imposto a 4%. O difícil é você manter o imposto a 4%. Essa é a parte complicada, né? E eles colocam isso sempre, velho. É fodido, mano. É fodido. Deixa eu dar uma olhada aqui como é que lá vai as minhas linhas de metrô. Estão sendo utilizadas, mas é aquele esquema, né? Ajuda, mas não faz milagre. Apesar de eu ter construído 7 universidades, o meu orçamento tá de boa, velho. O meu orçamento tá de boa. A gente tá com déficit no sistema de educação fundamental e educação secundária. Logo, logo eu vou precisar de dar umas melhoradas aí. É, moleque, tá tenso. Aqui na produção petrolífera eu acho que a produção tá aumentando bastante, né? Nossa, olha isso, velho. O petróleo aqui já acabou, moleque. Acabou o petróleo aqui, mano. Acaba muito rápido, velho. Isso é paia, mano. Isso é paia, velho. O petróleo acaba muito rápido, velho.
Uma coisa que é boa é agricultura. A agricultura nunca acaba. Eu acho que não acaba mesmo, né? Realmente. Então, tipo assim, você pode ficar construindo agricultura o resto da sua vida, que sempre vai ter espaço. Isso é bom. E faz sentido, né? Não, a agricultura não é um recurso esgotado. Se bem que o solo ele vai deteriorando. Mas a produção que cai não quer dizer que vai deixar de produzir. A produção vai cair um pouco, mas não vai deixar de produzir. Isso faz mais sentido. Eu vou até expandir um pouco aqui as minhas indústrias agrícolas. Porque aí a gente exporta mais um pouco. Isso se eles construírem, né? Sei lá se eles vão construir fazenda aí. Mas enfim, espaço tem. Já deu espaço, só pode eles construir. Uma coisa bacana é que tem como você nomear coisas. Você coloca aqui mimosa. Aí fica aí a vaquinha com o nome de mimosa. Ah, mas eu tenho que apertar Enter. Mimosa, cara. E dá pra você editar. É uma coisa muito inútil, mas que eles fizeram questão de anunciar que existe isso no jogo. Antes do lançamento, ainda por cima, né? Tipo assim, é um destaque. É um destaque, cara. Você tem como renomear animais. Meu Deus! Que coisa maravilhosa! E eita porra, eu vou ter muitos problemas aqui com essa linha de trem. Tá, eu vou ter que dar uma mudada aqui, velho. Dar uma ligeira mudada aqui. Meu Deus, tá começando um trânsito ali, velho. Observa essa treta, tá? Eu vou ter que mudar isso aqui, certo? Que as coisas estão passando ali perto das ruas e não estão ficando muito boas. Tá, eu vou pegar isso aqui então. E vou seguir reto aqui mesmo. Reto, reto, reto. Até aqui, beleza. Agora aqui a gente vem dar uma curvinha aqui do mal. E aqui também, pronto. Muito bom. Nossa, esse trânsito aqui tá maldito, hein, velho. Trânsito aqui tá brabo, velho. Vou precisar de dar uma olhada. Mas eu acho que eu já sei como é que eu vou evitar esse trânsito. Eu vou construir uma interseção por aqui, ó, do mesmo esquema. E aí eu construo umas saídas por aqui, ó, pelas laterais, tá ligado? Dá pra não fazer isso de boa. Mas não agora. E o orçamento ainda continua melhorando, mesmo tendo construído 7 universidades. 7 fucking universidades. Meu orçamento ainda continua melhorando bastante. E a minha produção industrial, acho que agora deu uma estagnada, porque eu também não tô com mais área, né, para construir indústria. Tá, vamos construir aqui então mais. Vamos lotear mais área aqui para indústria então, porque, né, necessitamos de aumentar mais ainda nossa produção industrial. Apesar de que as coisas estão melhorando, mas elas não estão perfeitas ainda. Não tá no ponto que eu quero, cara. Tá no ponto que eu quero. Isso é exigente. Tá. Aqui. E agora a gente vem. Pega essa bodega aqui, moleque. Easy squeezy. Pronto. É. Acho que essa região aqui já vai dar pra dar um gás, né? Oh, gás! Aê, moleque. Construir essa bodega aqui, aqui, aqui. Pronto. Agora é só puxar aqui. Prontito. É, ali já tem tudo já, né? Todas as. Só não tem metrô, né? Mas tá ótimo. Eu vou ter que construir uma praça por aqui, né, velho? Tá, vamos construir uma praça aqui então. Tá, vou construir outra aqui.
Pera aí. Aqui, né? É isso mesmo, né? Acho que é isso mesmo. Tá bom. Ótimo. Maravilhoso, muito bom. Perfeito. Ah, não, na verdade ainda tem uns lotes aqui, sim. De indústria pra construir, velho. Tô viajando. Tem uns lotes vagos ali. Ah, mas enfim. Já construí, agora deixa aquilo ali pronto já. Já tá pronto pra construir já, velho. Deixa eu ver esse distrito industrial meu aqui. É, o trânsito realmente deu uma super melhorada, velho. Nossa, o trânsito melhorou pra caramba depois que eu construí esse bagulho aqui, ó. Melhorou muito, velho. Não tem mais aquele engarrafamento infinito, não, velho. Ah, moleque. O trânsito aqui, de forma geral, nesse distrito do centro aqui da cidade, o nosso primeiro distrito, tá totalmente resolvido. Obviamente que ele tem alguns picos de lentidão, tipo, nesses lugares assim e tal. Mas isso é normal, velho. Isso é realmente normal. Aqui, por exemplo, ó, tem semáforo em rua pequena, velho. Não pode! Não pode! Não pode! Cara, eles deviam ajustar a inteligência artificial do jogo para, primeiramente, dar prioridade à direita, seguir as leis de trânsito, né? Prioridade do cara da direita. Ou então, se você colocar da mão contrária, prioridade do cara da esquerda, né? Se for mão japonesa ou inglesa. E não colocar semáforo nas ruas pequenas. Pronto, acabou aí. Estaria resolvido, velho. Estaria resolvido o trânsito. Se eles colocassem o esquema de prioridade da direita e tirar os semáforos das ruas pequenas. Acabou, velho. Acabou, mano. É assim que funciona a vida real. Apesar de que nem sempre a prioridade da mão direita funciona, né? Na verdade, funciona a prioridade da rua mais movimentada. Se o cara chega e a rua que você tá chegando é mais movimentada do que a que você tá, você para. Se a rua que você tá andando é mais movimentada, então você mete o pau. Geralmente é assim que funciona aqui no Brasil, né? Não sei onde você mora, mas geralmente é assim mesmo. Mas a prioridade da direita funcionaria muito bem. Funcionaria muito bem. Cara, olha o tanto, tanto, tanto de ambulância, velho. A ambulância tá gerando tráfego, mano. Eu vou tirar o hospital. Não aguento isso não, velho. Ah, nossa, produtos exportados. Mercadoria. Então agora a gente tá começando a virar exportador de mercadoria, moleque. A nossa produção industrial já passou os limites e agora a gente está exportando. A gente está exportando mercadoria. O que a gente está importando agora é petróleo, esses produtos doidos aí, né? O que eu estou precisando muito é de indústria madeireira. A indústria madeireira tem espaço aqui. Eu já coloquei a porcaria dos bagulhos aqui, mas eles não constroem nem fodendo. Nem reza braba, moleque. Que os caras constroem esse negócio aqui. Eu vou tentar construir uns parques aqui, só para dar uma incentivada no setor de floresta, né? Ver se eles animam, né, mano? Construir a porra da indústria florestal aqui. Por que vocês não constroem a indústria florestal, moleque? Tem tudo aqui, mano. Tem energia. Tem tudo. Já tem um maior tempo, velho, que eu construí esse distrito industrial aqui, entre aspas, né? Porque indústria não tem. Ah, começou. Finalmente! Finalmente a primeira indústria. É assim que começa, velho. Vem a primeira indústria. Pequenininha, minúscula, diga-se de passagem. Um monte de árvore só. Pelo menos construiu. Tá ótimo. Seria legal se eu colocasse uns serviços básicos aqui, né? Tipo, isso aqui. Um serviço de bombeiro, né? Pra dar uma incentivada também, né, velho? Eita porra. Eu tô tentando incentivar a indústria e as construções aqui do outro lado do rio que estão beneficiando ali com uns esquemas. Eu posso construir uma clínica também.
Eu vou construir uma clínica mesmo, porque o hospital é muito grande, velho, só pra essa região aqui. Vai ser só pra cá mesmo, não vai ter lugar mais nenhum. Ah! Aí, agora começou as indústrias grandes aqui de madeira, moleque. É isso que eu tô querendo. Isso que eu tô querendo. Então eu acho, galera, que tá decretado, né? Nossa crise de produção industrial foi pro saco. Não estamos mais nem perto de uma crise, né? A gente tá exportando aqui cerca de 5 mil de mercadoria, mano. Então, tipo assim, a gente tá com um saldo muito positivo na nossa produção industrial. Muito positivo. Então, ok, maravilha, a gente conseguiu passar por cima aí dos problemas da indústria. O imposto industrial tá em cerca de 5 mil, né? Pior que ele tá bem baixinho, mas é porque o imposto tá em 1% também, né? O imposto está em 1% só. Mas a indústria tá dando bem mais que escritório. Eu parei de construir totalmente escritório e comecei a incentivar só a indústria, né? Foi um erro meu eu ter investido em escritório, vou te falar a verdade. Mas agora, galera, o meu objetivo é o quê? Tá, agora a gente constrói essa boteca aqui, que é a grande biblioteca. Que a gente vai ter que construir. Eu vou construir um lugar pro lado de cá também. Perto aqui do aeroporto. Aí. Muito bom. Construir aqui. Pronto. E agora, galera, falta só uma construção para o colisor de Hadrons. Uma única fucking construção, que é essa bodega aqui, né? Estátua das Compras. Que eu preciso ter o dinheiro negativo menos um, mano. Ah, meu Deus. Nossa, cara, que doideira. Esse aqui é o maior prédio do mundo, galera. É o... como é que chama? Burj Khalifa. Caramba, velho. Eu posso construir essa bodega, hein? Estou a fim de construir essa treta. Mas aonde irei construir essa bodega? Donde irei construir? Nossa, dá pra me construir ali, moleque. Acho que eu vou construir por aqui, ó. Construir aqui, ó. Deu o espaço certinho entre aqui e a rodovia. Ah, se eu gastei dinheiro, velho. Pera aí. Nossa, ele custa 1,5 milhão, moleque. 1,5 milhão. Banco da China. Vamos construir o Banco da China também. Cadê onde iremos construir o Banco da China? Aqui. Deu certinho. Encaixou certinho, moleque. Mas o problema é que eu perdi muita população. Porque destruiu um monte de coisa. Mas ó, pra você ver, ó, o naipe vai melhorando a cidade. Moleque, olha o cepa desse treco, velho. E isso também dá um incentivo muito grande a turismo, né? Então eu vou estar gastando dinheiro pro meu dinheiro ficar menos um, né? E eu ainda por cima tô tentando incentivar o turismo. Dá pra me construir mais? Ah, a construção já existe. Dá não. Estátua da Riqueza. Tem várias coisas, velho. Torre de transporte. Eu vou pegar esse negócio. Vou construir por aqui, ó. Vou construir esse trem por aqui, mano. Ah, opa, opa, opa. Eu vi esse trem ficando verde. Nope, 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 nope. Construir aqui. Ah, tem um shopping da moderação. Vou construir também. Construir tudo, moleque. Construir tudo. Construir tudo que é possível aqui. Ah, não deu, não. Ali não tem espaço. Então vamos construir pro lado de cá, né? A gente pode construir aqui também. Por que não? Vamos ir para as coisas caras. Aqui, ó. Centro de exposições.
Não vai caber ali. É, o centro de exposições eu preciso de um lugar mais espaçoso. Será que aqui dá? Em algum lugar. Opa, opa, opa! Coube aqui no cantinho. Então é ali mesmo. Centro de Ciências. Muito grande esses bagulho, velho. Muito grande. Caramba. Olha isso, velho. O negócio é enorme. É, eu acho que eu vou construir por aqui assim, ó. Perto do centro da Paradox ou aqui. Acho que eu vou construir aqui, ó. Depois da ponte, tá ligado? Maravilha. Ah, tem essa office building que não tem nada a ver. Tem esse parque dos negócios. Isso aqui é interessante. Acho que eu vou tentar construir pra cá, ó. Mano, eu tô construindo muita coisa, né? É pra gastar dinheiro. Só isso que eu quero. Eu quero gastar dinheiro. Só. Coisa boa, né? O problema é quando você precisa de ganhar dinheiro. Aí a coisa complica. Opa, vou conseguir pular de cá então. Aqui está necessitando. Nossa, ocupa um quarteirão inteiro essa porra, velho. Puta merda, moleque. Vai foder eu aqui, ué. Vai foder o batalhão. Ah, mas foda-se. Vai mesmo assim. Ele ocupou o quarteirão inteiro, mano. Caralho. Casa de ópera. Casa de ópera. Aonde vai ser construído esse negócio? Opa, aqui ó. Perto aqui do incinerador. Tem lugar melhor? Não tem, não tem, velho. Não tem. Tem. Esse aqui é um mod que eu baixei. Ah, não temos mais dinheiro. Então, galera, nosso dinheiro está finalmente chegando ao nosso objetivo de menos um. Será que dá pra construir alguma coisa ainda? Acho que dá, hein? Vamos construir um parque oficial. Parque oficial. Ah, o parque oficial deve caber aqui, né, velho? Não é possível. Ah, o parque oficial cabe aqui. O que é que tá precisando? Tá vendo que tá vermelhinho o terreno? Então. Agora o nosso dinheiro finalmente vai cair pra menos um. Como se isso fosse uma conquista, tá ligado? Tipo assim, meu Deus, finalmente! E caiu, tá. Agora eu vou dar um pause no jogo. Deixa eu ver. Que pena que a cidade precisa dessas bombas de petróleo Rio está, né? Ah, outra coisa. Deixa eu ver aqui como é que tá o esquema aqui do Rio, né, velho? Mano. Esse bagulho não tá voltando, não, né, velho? Ó, aqui o fluxo de água tá tranquilo. Aí ele chega aqui nessa bomba, aí ele para. Mano, eu. Não deu certo, não. Nope, nope, nope. Eu acho que eu vou tirar essa hidrelétrica aqui, ó. Provavelmente deve ser a hidrelétrica que tá barrando também, né? Um pouco. Mas em teoria, a hidrelétrica ela não barra tanto assim, não, velho. A hidrelétrica ela tem uma queda d'água, então a corrente ela continua sendo mais forte às vezes, né? Mas depende da queda d'água. Tudo é relativo, mano. Ah, esse laguinho aqui encheu de novo, né? Depois que a gente tirou ali o pilar que tava blocando ali o bagulho. E esse lago aqui, a galera falou que ele ia secar, meu filho, tá aguentando, hein? Meu amigo. Não tô vendo nada de seco nesse lago. Cara, então é o seguinte. Deixa eu dar uma olhada aqui. Peraí, peraí, peraí. Eu tenho que. Aqui, ó. Maravilha. Custo: 10 mil. Ele custa 10 mil pra ser construído. A estátua das compras. Então é fácil da gente conseguir isso. Pega um empréstimozinho de 20 mil que a gente paga muito rápido. Só aumentar um pouquinho ali os impostos e tá. Nos trinks. E agora a gente vem aqui, pega e constrói. Já era, moleque, já era. Problema resolvido, ó. Problema resolvido. Temos agora tudo feito. Agora a gente tem que fazer a reforma fiscal. Que no caso a gente vai ter que aumentar os impostos aqui, velho. Eu vou aumentar tudo pra 8%. Creio eu que é mais que o suficiente pra gente recuperar o dinheiro, né?
Apesar de que antes eu acho que tava 10% ou 9%, não sei. Mas enfim, tomara que a nossa economia não sinta muito, principalmente o setor industrial, porque o setor industrial estava totalmente isento de imposto. Na verdade, estava pagando 1% de imposto só. Mas agora ele eu aumentei para 8% também. Então a indústria agora também vai pagar imposto, moleque. Você tá achando o quê? Tá achando que a indústria tá livre? Não, não tá livre, não. A indústria tem que pagar imposto também. Agora, ela se recuperou. Ela tava tendo toda aquela mordomia porque ela não tava. Ela tava ruim. Mas agora ela não tá mais ruim. Ela tá exportando. Então sim, tem que pagar imposto também. Nossa senhora, é um orçamento. Caralho, velho. 178 mil positivo, mano. 200 mil. Caralho, mano. Uou. Aqui, ó, colisor de Hadrons. Preciso de 800 mil. Consigo rápido. Vou conseguir muito rápido 800 mil pra construir isso aqui, mano. Vou construir. Olha isso, velho. Olha o meu orçamento, que escroto, mano. 370 e tantos mil positivo, velho. E a minha economia nem sentiu. A produção industrial ainda continua aumentando. Moleque. Essa cidade aqui é mais rica do que tudo, mano. Você tá doido, né? O problema é que minha população deu uma decaída, né? Mas isso eu acho que foi por causa das coisas que eu construí, se eu não me engano. Ou não. Não sei. Depois eu vou dar uma olhada nas estatísticas pra ver se o nível de emprego caiu, se o desemprego aumentou. Essas coisas, né? Dá uma olhada. Depois vai que tá tendo uma crise aí mesmo, né? É bom a gente tomar atitude. Mas que o meu orçamento tá caindo e tá. Isso é verdade. Talvez o efeito da crise ele não caia logo de cara, né? Ele cai mais a longo prazo. Faz muito sentido. Tá, então agora é o colisor de Hadrons. Ele. Enfim. Vamos construir essa porra, vamos ver como é que é dessa treta. Eu vou construir ele. Não sei aonde eu vou construir ele, sinceramente, eu não faço a mínima ideia. Mas eu acho que eu vou construir no distrito industrial. Certo? É, pelo jeito, o esquema dele, ele afeta o mapa inteiro, independentemente do local, tá ligado? Então, tipo assim. Isso é bom. Então eu vou construir por aqui mesmo. Eu vou construir esse cruzador de Adams por aqui. O certo seria construir mais no canto ali, velho. Mas enfim, eu vou construir por aqui. Isso que é prédio, é monumental. Pronto, cuide da educação dos habitantes com o colisor de Hadrons. Tá, qualquer coisa tem como a gente mexer ele, né? Tem como a gente mover ele. Então, galera, tá construído o colisor de Hadrons, né? Finalmente. Eu acho que isso vai ser mais que o suficiente para passar tudo para nível 3, né? É, realmente as construções estão passando para nível 3. Realmente, cara, olha as indústrias aqui passando para nível 3. Sem eu nem ter construído nada aqui perto. Verdade. Mas galera, então é isso aí. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Ele já tá ficando grande. E finalmente a gente tem o colisor de Addons. Eu acho que isso aí vai dar uma guinada bastante foda na nossa cidade. Tomara. Mas então é isso aí, galera. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram, por favor, não esqueça de deixar seu like. Adicionar os favoritos, não esqueça também de curtir e compartilhar esse vídeo na página do canal, tem na descrição. Dicas construtivas e sugestões, deixe nos comentários, são muito importantes. E é isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo. Valeu, até a próxima. Fui.